não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer que esse cara sabe quando nós vamos parar? Nunca. Nunca na sua porca vida. Hein?
é um sinal de alienação total. E a gente é obrigado a discutir com esse tipo de entidade suína. Ora, puta que pariu, o que esse cara tem na cabeça, meu Deus do céu? Larga do meu saco, porra! Olavo tem razão!